Pessoal, no vídeo de hoje nós vamos mostrar a como desativar os efeitos sonoros aqui no Royal Match, tá ok, pessoal? Bom, pessoal, então, primeiramente, pessoal, vamos até a engrenagem, pessoal, logo abaixo aqui na parte inferior, tá ok? Então, você clicar nele, vai aparecer esse menuzinho aqui, pessoal. E aqui, pessoal, logo acima da engrenagem, temos aqui, então, esse é os efeitos sonoros. Então, você clica nele uma vez e ele já foi desativado aqui no Royal Match. Então, uma vez desativado, é só estar retornando aqui para o game do Royal Match, tá ok? Bom, pessoal, então espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma maneira. Não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.